Щете, това е Върсалко, Шиме Върсалко, Феликс, удар към вратата и ето го втория гол за Атлетико Мадрид. Всичко подсказваше, че ще го... Como vocês puderam ver no último jogo do Atlético, o Félix foi decisivo, marcou aí esse golaço. Só que a cena é que depois ele mandou calar aí o pessoal do banco de suplentes, estão a ver? E mandou aquele palavrão mesmo à Tuga. Boa gente a dizer que foi para o Simeone, o treinador do Atlético. Também há pessoal a dizer que foi para o Lodi, o jogador, porque ele meteu lá uma publicação no Instagram a dizer para ele não ficar putinho, para não ficar estressado, porque ele tinha dito que ia marcar e marcou mesmo. E se calhar esse jogador tinha andado a provocar o Félix, estão a dizer que ele não marcava. E pá, o Félix deve ter dito: hoje vou marcar, hoje é o meu dia, hoje vou decidir. E o que é que ele fez? Marcou e mandou calar aí o Lodi. A cena é que com aquele calor do jogo ele ficou ali um bocado emocionado e mandou ali aquele palavreado à Tuga. Vocês devem estar a pensar também: ai pá, imagina se foi para o Simeone, como é que ele reagiu, o que é que ele acha disso? Que tenha que falar, le perguntam, né, João, por que hiciste isso e tal. Eu creo que hizo um grande gol, entrou muito bem no segundo tempo, respondeu a lo que o equipo necessitava e isto é es o que necessitamos dele. Entiendes que reivindique de alguma maneira, para quem fuera, esse gesto, esse tanto? Me encanta que os jogadores se rebelen, me encanta que os jogadores busquem estar fortes e lo necessitamos bem, porque é um jogo muito importante para nós, sem dúvida. Um dia vamos estar a ver ali o Félix e o Simeone à mocada. Estão a ver ali no balneário um trocação, estão a ver o com o outro tal, tal. Porque o Simeone curte jogadores rebeldes e temos aí o Félix, novo rebelde do Atlético de Madrid. Mas enfim, família, hoje vamos estar a ver então os melhores momentos do Félix esta temporada. Já muito pessoal tinha pedido para trazer esse vídeo, portanto, já hoje vamos ter então os melhores momentos de João Félix. Vamos ver o que é que aí a promessa portuguesa anda a fazer. Amanhã também vai ter vídeo novo. Ainda não tenho a certeza muito bem do que eu vou trazer amanhã, estão a ver? Vocês podem ter aí nos comentários umas ideias bacanas também. Quero trazer em breve também transferências. Temos aí rumores de transferências confirmadas. O Barcelona há pouco anunciou um reforço. O Porto também já anunciou um reforço. Portanto, já quero trazer um vídeo de transferências em breve. Vocês digam aí também se curtiram que eu trouxesse um vídeo assim. Agora sim, vamos então iniciar com o vídeo, naquela tranquilidade, siga, siga. E está então João Félix, grande promessa portuguesa. Eu até estou aqui com a camisola do Atlético também, porque o Félix joga no Atlético. Então o gajo está aqui a representar. E está, o Félix também está na tranquilidade, também está na tranquilidade. Sim, já começou aqui com este golaço. Olha esta recepção, zau, bola ali. Ficou colado e depois, tal, este foi golaço. Ai, Jesus. Olha, o defesa caiu de cu no chão, mano. Olha, ai, Jesus, olha para a humilhação. Ele só fez ali uma simulação simples e o gajo, pau, que se chão. Aqui contra o Bayern. Não sei como é que eu não trouxe este jogo contra o Bayern. Esqueci-me completamente, mas era grande vídeo. Eu trouxe muitos jogos do Félix. Tem aí no canal, se quiseres ver. Porque eu já trouxe muitos jogos do Félix. E pá, já. Era um jogo interessante contra o Bayern, mas acabei por não conseguir trazer. E vocês podem ver, mano, podem ver que o Félix está a mostrar muita qualidade. Esta temporada está muito mais confiante. E como já é a segunda temporada também dele pelo Atlético, nota-se que ele está mais confortável, mais tranquilo. E está a mostrar a ousadia, mano. Ele tem... Oh, chapéu, este chapéu. Está a mostrar muita ousadia, João Félix. E que chapelada. Nossa, esta chapelada foi feia. Esta chapelada foi feia. Quanto ao Bayern, ele destruiu completamente nesse jogo. Aqui este golaço, ó. Este... Eu trouxe vídeo deste jogo. Foi este golaço. Tal. Golaço. Aqui pela seleção. Também a fazer o dele. Fora da área. Não há muitos golos do Félix de fora da área, né? Aquele é um dos poucos golos que ele tem de fora da área. Arrematar assim. Aqui aquela assistência para o Suárez. Suárez é aquele gajo que está a surpreender, né? O gajo foi a custo zero para o Atlético Madrid. O Barcelona não quis saber dele, porque a última temporada que ele fez pelo Barcelona não foi a melhor. E não. Então o Atlético Madrid contratou e ele está tipo a destruir no Atlético. João Félix e Suárez estão a fazer uma dupla. Que jogada é esta? Que é isto, mano? Olha aí. O gajo tem ali 3 em cima dele. Jogam muito. Mais uma chapelada. Pela seleção também. Bem jogado.
Ai, esta aqui. Eu lembro desta aqui. Nossa, que aquela cueca foi muito feia, olha. Reparem bem. Nossa, esta cueca é muito feia. Aí esta aqui também. Não faz isso, não faz isso, Félix. Ah, este foi no Guedes. Ei, esta foi humilhação. Esta foi humilhação. Porque ele fez. Ele recuperou a bola, fez o chapéu. Ele quase caía. E depois a proteger a bola caiu outra vez o Guedes. Sai da frente, Guedes! Ele saiu mesmo e foi para o chão. Ai, este jogo foi aquele jogo vergonhoso. Eu trouxe esse jogo também. Foi vergonhoso aquele jogo no, contra aquela equipa. Foi para a Taça do Rei. Foi vergonhoso. Eles perderam, foram eliminados contra uma equipa da terceira divisão. Ei, Jesus, se isto tivesse sido gol. Imaginem, vocês conseguem imaginar se isto tivesse sido gol? Olha para isto, mano. Esse é um golaço. Bicicleta. Na Liga dos Campeões, ainda por cima. Ah, ele ia bailar. Contra o Barcelona. Ele a bailar nada mais nada menos contra o Barcelona. Está tudo. Eu acho que tipo mesmo o ponto forte dele é o equilíbrio. Ele consegue equilibrar-se muito bem. Tipo, manter sempre a bola conduzida, estão a ver? E tipo, nunca perde o equilíbrio da bola, nunca perde o equilíbrio também com o corpo. E é muito difícil tirá-lo a bola. Diz que passe. Pou! Sardot. Vocês querem que eu traga mais? Eu lembro também que trouxe aquele jogo. Vocês querem que eu traga mais jogos do Félix aí contra as equipas? A cena é que ele não tem, tipo, jogado muito tempo, estão a ver? Ou ele é substituído. Costuma ser sempre substituído. Aqui contra o Sevilha. Quando joga a titular ele é sempre substituído. Ou então, tipo, começa no banco. Ele não costuma fazer o jogo todo. Ei, este gol do Ronaldo. Este gol do Ronaldo também está qualquer coisa, olha aí. E a assistência do Félix, tipo, grande assistência. Só fez um passe, mas o Ronaldo fez isto. Tinha sido gol. Que defesa. Vamos ver, olha, ele tem muito equilíbrio, ele não perdeu ali a bola, continuou com ela conduzida. Controle de bola excelente. Mas é, família, o que é que vocês estão a achar aí do... Ai, golaço. Seção e pum, lá para dentro. O que é que vocês estão a achar aí do... Onde é que está o guarda-redes? O guarda-redes estava completamente desamparado. Comentem se vocês estão a achar... Se estão a gostar do vídeo. E deixem like também, né? Se curtem do Félix. Se acham que o Félix é um grande jogador. Passe. E quanto ao Liverpool, eu vi este jogo foi muito emocionante, mano. Tipo, o Liverpool é em cima e o Atlético consegue vencer o jogo. Mas há muito pessoal a dizer também que o João Félix, tipo, não se enquadra muito bem no estilo de jogo do Atlético, estão a ver?
Dizem que o Félix merecia jogar numa equipa em que tivesse mais posse de bola. Que é o que forte dele, é tipo ter a bola, levar a bola para a frente. E eu acho que ele no Barcelona dava-se muito bem. No Barcelona, não, quer dizer, acho que dava-se melhor ainda no City. O Atlético é uma equipa de muito... muita defesa também, muita defesa e ataque rápido. Mas ainda dá para fazer umas jogadas bonitas, né? Ainda dá para mostrar a ousadia que o Félix tem. Oh, onde é que vais, irmãozinho? Mais uma? Duas simulações assim de surra. Não, no meio deles. Já sabia que ele ia tramar esta. Ei, que cueca safada. Cueca safada, Félix. Mas é o rebelde Félix aí a mostrar... que está a mostrar muita qualidade esta temporada. Que está a França outra vez. E ele batrou-se. Ih, que bola. Que passe. Boa jogada. É aqui o gol mais difícil da carreira dele. Ui. Ia ser um golão também. Chuta. Ei, mano, podia ter estado muito melhor ali. Que bolaça. Esse remate tá horrível. O gajo mete um passe destes. Oh, mano, este lance tem que estar naqueles vídeos tipo... que foram um grande espaço e o gajo não soube finalizar. Porque esta bolaça e o Llorente aqui. Remate foi esse, mano. Pior remate que eu já vi na vida. Não, fora de tangas, mas foi um remate horrível. Mas é, a família, foi então este o vídeo, ok? Aqui dos melhores lances do Félix esta temporada. Se tu curtiste o vídeo, se curtes do Félix, já sabes, deixa aí o teu like, ok? Se achas também que ele tem muito potencial para ser um dos melhores do mundo, já sabes, deixa o teu like. Comenta aí o que é que tu achaste. Comenta também o que é que queres ver no próximo vídeo. Também se curtias que eu trouxesse aí um vídeo de transferências. E é isso, família. Então, o próximo vídeo é para arrebentar. Por enquanto, estamos aí. Black on black, it's Armageddon. Left a man, came back a legend. They said don't head that direction. That's a dead end. If you want it, come and get it. Left a dead, I'm resurrected.